episódio de hoje nós recebemos uma visita mais que especial, o Luizinho! Cabeça de jacaré. Eu sou mascote da tropa do raio. Oh, mas esse cabelo roxo? Roxo. É. Que cabelo roxo? Cabelo roxo. Ô, Renan, você tá parecendo infiltrado, mano. Na tropa do raio é azul. Morri. E nós faremos um desafio extremo entre a missão da Sofia e o Luizinho, o capitão da tropa do raio. E como o Luizinho é o convidado do canal, eu vou deixar ele escolher o primeiro desafio. Afinal, o freguês tem sempre a preferência. Freguês? Freguês de quê? A tropa do raio sempre vence. Mas antes de começar esse desafio, vamos usar esse quadro aqui pra dividir os pontos entre a tropa do raio e a mansão da Sossô. O primeiro desafio vai ser uma cobrança de pênalti. Cada time vai poder escolher o seu goleiro e o seu primeiro batedor. Tá bom, se prepare pra perder. Rapaziada, vocês viram que as meninas ali estão em reunião. Quem vai ser o goleiro? Você. Eu posso ser o goleiro. Dida. Nosso Dida. Nosso Dida, tô maluco. É você, depois você, depois você, depois você e eu não vou ser o goleiro. Ô, Renan, você não vai nem bater. É isso, mano. Eu vou bater o pênalti, você vai ser o goleiro, você vai ser nosso mascote, tá? O quê? Mascote. Meu mascote. É, não, é, vem cá, vem cá. Um, dois, três, tropa do raio! Tropa do raio. Nós decidimos que eu vou ser a goleira do meu time e a primeira a bater o pênalti vai ser a Jéssica. Como é que é? Como a gente escolheu o desafio, você pode começar a bater. Vai lá pro gol, Iagueira. Time, não, irmão. Foi ele que foi isso aí, Renan. Seu goleiro aqui foi. Dando a vida e você torcendo pro outro time. Eu não vou aliviar pra você não, viu, Sossô? Vou bater igual o Neymar, ó. Não, vai. Olha, o jogo está empatado, então cada líder vai escolher mais um batedor. O meu batedor é o Renanzinho. É o quê? Não, não. É, mano, bate e não erra. E a minha batedora vai ser a Liz Moura. Não sei de que Deus quiser. Vai com o pé no pé. Eu vou encher o pé. Memória! Esse é o goleiro da tropa do raio. Eu vou mostrar que a tropa do raio aqui. Olha, mano, é só fazer com a gente dois. Ah, mano! Acho que a gente tem um jogador a menos. O desafio continua empatado. Decidirem pros seus times. Pega essa bola lá na frente. Olha a batida. Tem um mosquito aqui, ó. Eu não vou bater forte não, Sofia, mas eu vou fazer esse gol. Ali vem seu frangote. Piagueira. Mano, que chute foi esse, mano? Você tá maluco? Parceiro, uma princesa. Não é pra aliviar pra eles, não, mano. Muito ruim. Como não poderia ser diferente? 1-0 pro time da casa. Mas isso não vai ficar assim, não. Pode escolher o próximo desafio que a gente vai ganhar. É, eu não vou aliviar dessa vez, não. Isso mesmo. Eu vou aliviar. Agora será a minha vez de escolher o desafio. E vai ser bolo no travessão. Claro que sou. O Luizinho é meu mestre nisso aqui. E ele me ensinou tudo. Pode chamar o VAR aí que pegou. Primeiro ponto, tropa do raio. Eu vou ser a primeira do meu time a bater. Tá bom, agora é 2x4. Agora é a vez desse traíra, pode lá errar. Calma, todo mundo já sabe que você vai perder. Para não prejudicar aqueles que não prestaram atenção ao lance, vamos mostrá-lo novamente com a magia do replay imediato. Isso, mano! Você tá de volta no time! A tropa do raio te aceita. Eu era do nosso time. É verdade.
A única pessoa de cabelo azul que é bom de futebol sou eu. Pode errar aí, vai. Eu acho que eu vou errar. Não, vai. Ô, Renan! Mas Jéssica, só treinar um pouquinho comigo. É, agora é o Luzinho, o rei do travessão. É, ainda bem que você sabe. É, mas pode ter certeza que dessa vez ele vai errar. Com certeza. Já errou. Claro, né, Luzinho? Fala o segredo aí, se treinar comigo. Sendo assim, a Liz não vai nem precisar bater. Um ponto pra tropa do raio. É, tá empatado, mas ainda não acabou o jogo, não. Enquanto eles estão gritando ali, eu vou apagar o ponto deles. Mancha. Pronto. Não. Próximo desafio vai ser simplesmente pênalti tonto. Então eu já sou, então tá de boa. Pra esse desafio a gente vai ter um goleiro neutro. E cada um vai ter que dar 10 voltas nesse cabo de vassoura e fazer o gol. 10 voltas? É, sua cabeça vai ficar igual um milkshake. Eu não gosto de milkshake. E eu vou ficar igual o Renan? Um pouco menos. Ou quase isso. Eu sou goleiro neutro. Mas eu sou pai da Sofia, tá? Não se esqueça disso. Não defende, papai. Vai cair! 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 Vai, Sofia! Vai, Sofia, ajuda! O goleirão! O goleirão torceu o pé? Não, é porque deu uma cãibra aqui, ó, na orelha aqui, ó, a cãibra. Na orelha, aí você levanta o pé. Não, deu. Mais baixo, você é nervoso. Isso! É, essa menina é inteligente. Agora é minha vez, ó. Meu capitão! Você tá bem, meu capitão? Foi gol? E agora, minha vez! Vai, Jéssica! Isso é muito fácil! Foi muito bom, velho! Ela errou! Não valeu! Então pode ir de novo! Eu não aguento mais ficar tonto! Pela tropa do raio, mano! Você não vai ficar tonto, não, mano! Corre igual o raio! Igual o raio! 3! Vai! Vai! 5! Então vai! Ela tirou! 7! 8! Vai! Deus! Vai! Mais uma volta! Vai! Calma! Agora é minha vez, né? Vamos lá. Vai, uma volta, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Faltou uma volta. Faltou. Não faltou. Vai. Parar! O melhor goleiro do Brasil. Eu paguei um pouquinho pra ele. Vai, esse é o nosso time, você tem que defender. Defender não. Você tem que deixar passar. Você me confundiu. Não, é pra girar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E vai. Vai, Renan. Dentro do gol, Renan. Igual esse cara manga, com certeza mano. É infiltrado. Caiu igual uma manga. Parabéns, aí de mesmo. Ele tremeu as bases. Como vocês viram, só eu fiz o gol. Então, a mansão dessa pista é na frente. Tropa do raio. Como o próximo desafio, quem escolhe sou eu. Você vai ter que fazer um gol vendado. Vendado?
É, alguém do seu time vai tocar a bola pra você eu e sem olhar. Cega, tá dando preto! É assim que você vai ter que fazer gol. E nesse desafio, vou tocar a bola pra Sofia pra ela fazer o gol. Gente, por favor, faz silêncio que eu tenho que escutar onde que tá a bola. A bola fala agora. Vai, Sofia, corta na sua frente. Chuta! Vai, mais! Escuta o barulho da bola, ó. Ó, toma ela aí, ó. Vai. Eu sou surdo desse jeito. Né? Aí, Renan, pra direita. Pra direita, Renan. Pra frente. Aqui, Renan. Aqui, ó. Aqui, Renan. Aqui. Ai, que time é esse, mano? É isso, que é isso, mano? Oxi. Você tá ganhando meu chute, Luizinho. Ele deu um chute no meu bumbum e não na bola. Eu não tenho nada a ver com isso, Luizinho. Cada um com seus problemas. Ô, Liz, escuta o barulho da bola, ó. Tá. Impressionante, mano. É, mas pelo menos eu acertei a bola, né? Sou melhor que você que levou um chute no bumbum. Pior que é verdade. É, né, bobão? Cagueira, você já sabe o barulho da bola, vai. Ó, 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 ó. Pra frente, direita, pra frente, direita. Direita, direita, direita e bate. Caramba, Iago. Não. Mas foi um belo chute, mano. O goleiro defendeu. Gente. Você chutou minha bunda, Renan. Então, nas costas. Tem só a bunda. Escuta o barulho da bola. Tô escutando. Agora eu vou chutar. Vai. Tá. Pra frente. Não, oi, é pra direita. Tá. Pra frente. Ô, Renan. Isso. Ai, não. Não, você deu uma assistência pra ela, mano. Eu acho que ela errou. Bora, agora é aquele entrosamento da tropa do Raio. Manda pra mim, Cagueiro. Deixa eu escutar, hein. Calma. Você tá perto, mano. Muito perto. Calma. Ó, tá no meu pé. Tá no meu pé, tô sentindo ela. Cristiano de bicicleta, minha nossa! Que golaço! Ele nos deu hack. Não foi uma bola, foi um raio. Isso, tropa do raio. Mais um ponto pra nós, mano. Uai, por que que a gente tá sem ponto nenhum? Uai. Sofia, você tem alguma coisa a ver com isso, né? Você prova, é isso? Você prova! E esse dedo seu? Chama o VAR! Enquanto eles estão gritando ali, eu vou pagar um ponto deles. Manchado. Não restar dúvidas, 2 pontos pra tropa do raio. Sendo assim, o desafio de hoje termina empatado. É, gente, deixa aqui nos comentários se vocês querem mais um desafio pro desempate. Tá bom, Sofia. Então eu te desafio pro desempate lá no nosso campo. É! Tá bom, desafio aceito. Se inscreve no canal e deixa o like. No vídeo de hoje, nós vamos invadir o campo da tropa do raio. Como você sabe, no vídeo anterior, nós fizemos um desafio extremo entre a mansão da Sofia e o Luizinho, capitão da tropa do raio. E o duelo terminou empatado. Eu sei que todos que enfrentaram a tropa do raio no campo deles perderam. Mas hoje eu vou desafiar o Luizinho no campo dele. E hoje ele vai conhecer a derrota. Afinal, o time da Sofia é invencível. Gente, como vocês podem ver, ainda tá amanhecendo e é cedinho ainda. Olha, gente, são 7h21 da manhã. Nossa, eu tô com essa cara de sono. A Jéssica não tá... Não, você não tá não, porque... Eu já me produzi, né? É, ela já passou maquiagem, base, né? Um monte de coisa. E como aqui o duelo terminou empatado no campo da Sofia, a gente vai lá na cidade dele pra desempatar esse duelo. É outra cidade e a gente vai lá pra desempatar. Bom, gente, já estamos saindo aqui de casa e eu vou ligar a chamada de vídeo pra ele pra avisar pra ele que a gente já tá chegando lá no campinho dele. Quando ele atender essa chamada e ver que você tá desafiando ele, Sofia, eu acho que ele vai se tremer todo. Acho que ele vai descer lá pro campo e ficar treinando. Mas hoje não vai ter pra tropa do raio, não. Não vai ter o quê? Não vai ter pra tropa do raio. Hoje vai dar só a mansão da Sofia. Ele respondeu, gente. Vou ligar de novo. Ele falou, bom dia. Vamos lá ligar de novo. Ai, gente, eu não tô conseguindo ler. Tá tremendo muito. Tá tremendo, gente. Tá tudo tremendo. Calma aí. Acabei de acordar, Carlão. Gente, ele falou aqui que vai tomar um banho, jogar água no rosto. Ah, com
com certeza ele ainda vai fazer uma escova naquele cabelinho azul dele. Afinal, o azul é a marca da Tropa do Raio, né? É verdade. Eu vou te dar uma ideia, Sofia. Você podia colocar como um desafio, se você vencer ele, ele tem que pintar o cabelo dele de roxo. De roxo. Meu Deus. Eu vou falar aqui com ele agora. Luizinho! Tô ligando. Gente, olha a cara dele! Ô, soneca! Ô, soneca! Aqui, a gente tá chegando aí no seu campinho pra desempatar o duelo aqui de casa. Ah, não vai desempatar nada, você vai perder. Ah, não! Ah, é, então, eu vou olha aqui, se você perder, você vai ter que pintar seu cabelo de roxo. E se eu perder, eu vou ter que pintar o cabelo de rosa. Aproveita que a viagem é longa, a gente vai demorar a chegar aí, a gente agora vai tomar um cafezinho reforçado e se prepara, vai pro campo, vai treinar pra você não perder feio. Mas pra que você falou isso? Porque ele vai perder de qualquer jeito, ele pode treinar pra pelo menos ele não perder de lavada, né? Gente, acabamos de chegar aqui na padaria e nós vamos tomar um café bem reforçado, porque a gente não pode chegar lá fraquinha, né? Já peguei meu café da manhã já. Isso tudo, pai, de pizza? Claro. Gente, por isso que ele é bombadão, né? Hoje a gente vai ganhar de goleada da Tropa do Raio. Será que se eu tomar vitamina de açaí não vai emergir? É, você tá precisando, né, Kaique? Você tá com a cara de sono, cara. Não, o Wesley tá até de óculos escuros pra não mostrar as olheiras. Olha lá, o Renan tá abrindo boca. Deus me livre. Ele tá muito animado. É, tá animada, Elis? Nossa, que animação. É, a Jéssica e a Sofia já acordaram já. Bora, gente, fazer o lanche aí que hoje a gente... Você é do time da Tropa do Raio, Renan? Não, ele é do time Sofia. Ah! Mas como, ele tá em cima do muro, ó, cabelo roxo e blusa da Tropa do Raio? Não. Gente, como vocês podem ver... Oh, tira a mão na minha espada! É o quê? Na minha espada! Ah, não, as minhas aqui. Como vocês podem ver, o prato de todo mundo já está montado do café da manhã. E a gente vai tomar um café bem forçado, é bem isso. Pesado, né? Isso. Pesado, porque eu tô morrendo de fome. Bonito. Eu tô com muita fome e eu tô fraca. Pesado nossa. Que? É verdade. Eu sou pesado, tenho meio quilo. Ô, Luiz, o que você tá fazendo aí, ô, antissocial? O que você tá vendo com essa? Nossa. Ele acorda nervoso, ele acorda muito mal-humorado. Prontinho, gente, a gente já tomou o nosso café, né, meninas? Tomou papa. Eu também tô cheia, tô satisfeita. E agora a gente tá indo pra estrada. Galera, já estamos na estrada. Estamos passando aqui na lagoa. Olha, tem... gente, linda! Muito linda, parece um mar, né? E tem um jacaré que mora aqui que se chama... Meu Deus do céu! Capivara o quê, gente? Era outro buraco! Ah! Ufa. E o nome dele é o Fredo. E não é só o Alfredo. E o nome... Quê? Oi? Nossa, que fedor! Credo! Nossa, você peidou! Nossa, ele tá pensando no vidro! Nossa, Renan, eu preciso de dirigir. Como é que você dá um peido? 2000 anos depois. Gente, olha, enquanto a gente tá nesse caminho todo, a gente já tá no carro há horas. Eu tô editando aqui um vídeo muito legal pra vocês. Muito legal, eu tô quase dormindo. Tá demorando um pouco a mais, porque tem engarrafamento, trânsito terrível. Ai, pai, o que é isso? Meu Deus! Ah, não acredito, o pneu furou. Pneu furou? Fala sério, cara. Não, mas relaxa, gente. Eu vou parar no posto ali e... Ei, acorda aí, cara. Mas o Renan vai atrasar a gente. Eu vou te ajudar. Tá, o Renan... Nossa. Vai atrasar a gente, nossa, né, mas gente? Mas não tem como eu ir com o pneu furado. Será que a gente não vai conseguir competir? Não, vai dar certo, gente. Vou encostar no posto ali e vou trocar o pneu e já a gente... Eu prefiro ir a pé. Gente, como eu já falei pra vocês, o pneu furou. Mas o meu pai já tá dando um jeitinho aqui, ó. Já dei um jeito, já. O pneu já tá aqui, ó. No jeito. Eu falei pra gente ter vindo de Uber, ó. Pneu furou, batemos no jacaré, na capivara. O que mais vai acontecer? Não seja por isso. Você fica aqui no sol esperando o Uber enquanto a gente... Doidona. É, gente. Eu vou deixar ela aqui.
Eu vou deixar ela aqui, e ela vai de Uber, porque a gente já passou no buraco, pulamos 5 quebra-molas, porque ela é uma azarada, tá? Ela é uma azarada. Nós precisamos derrotar ela, agora é você! Então, gente... A Copa do Raio vai ficar acabada. É. Tem que ir no chão. A Jéssica vai compor o time da Tropa do Raio, e aí a Tropa do Raio vai perder. Gente, acabamos de chegar aqui na casa do Luizinho, e ela é muito bonita, gigante, né? Grande. E olha aqui essa piscina. A gente pode fazer um vídeo de desafios nessa piscina aqui. Deixa aqui nos comentários quais desafios. Será que se eu pisar nisso aqui afunda? Com certeza. Lógico, né? Vamos jogar lá. Vai, joga. Espera aí. Vocês ouviram isso? Barulho de bola. Verdade. Será que eles já estão lá no campo? Vamos lá olhar. Aonde? Lá. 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 Aqui, ó. Lá. Vamos pegar. Bom, eu acho que tá todo mundo confuso. Eu acho que o barulho vem lá do campo. Eles já devem estar lá. Vamos lá, Sofia. Vamos lá. Porque a tropa da Sofia, ó, tá gigante. A tropa do Luizinho. Tchau, gente. Ô, Traíra. Volta aqui. Deixa ele, Sofia. Ele vai perder. Ele é bom demais. Tá tão velho, cara, tá sem esse dia lá. Ô, Jéssica, você escutou o que o Renan falou? Sei. Fala com ele, ó, eu tô treinando na escadinha. Eu tô indo devagar porque eu vou acabar com você no campo. Isso, pra não gastar energia, né, Jéssica? Muito bem. É ou não é, Liz? É verdade, tá certo, gordinho. Ah, peraí, Sofia, você veio pra um duelo com a tropa do raio ou pra ficar brincando aí no cavalinho? Tá brincando aqui no cavalinho. Ei, mas a gente tem que desempatar o duelo que a gente começou. Daqui a pouco a gente vai, calma. Então vai, Pocotó. Isso aí não é touro mecânico, não. Sofia, peraí. Olha lá. Olha ali. Eles estão treinando, Jéssica. Filha. Ele falou que ia ficar dormindo, só que na verdade ele está morrendo de medo, porque olha lá, ele está bem ali no campo treinando. E aí, você está treinando aí por quê? Ah, vocês tremeram as bases, né? Por que você está treinando? Hã? Você não falou que ia ficar dormindo? Eu que durmo treinando e treino dormindo. Eu, Yagueiro, ele falou que ia ficar dormindo, que não ia treinar pra poder enfrentar a tropa da Sofia, que ia ganhar a molezinha. E aí? Você não. Sabe que a nossa vida é jogar bola, né? Então a gente se diverte jogando futebol. A gente não tá treinando. Mas você disse que ia dormir. Mas sei eu. Como é, eu que é. É porque eu tava sonhando. Aí toda vez eu não sei se eu tô dormindo ou se eu tô jogando. Deixa aqui nos comentários quem vocês acham que vai ganhar esse desafio de futebol. Porque o Carlos, pelo visto, veio aqui na minha casa, no meu campo, me desafiar. E todo mundo sabe que aqui eu sou invencível. Isso é o que nós vamos ver. Bom, reconheço que todo mundo que enfrentou a tropa do raio aqui no campo deles perderam. Só que hoje ele vai conhecer o gosto amargo da derrota. Afinal de contas, a Sofia é invencível. É isso aí. Você foi lá na minha casa, no meu campo, me desafiou e o jogo ficou empatado. Eu sou a Marta. E viemos aqui pra quê, Sofia? Pra desempatar e ganhar esse duelo. Esse duelo nós vamos ganhar. Não vai ficar empatado. Aqui, ó. Vou acertar lá no travessão do meio campo. Quero ver. Eu duvido. Quero até ver. Passou pé. Bateu passou bem. Passou pé. Um belo chute, passou pé. Só que aqui a gente não erra. Mostra lá, Yagueira, como é que se faz. Quero ter a vida. Ele tá falando mais... Ó, Carlinhos. Carlinhos, você tá falando mais... Olha suas pernas como tá tremendo, Carlos. Olha aí. Tá vendo? O Carlos sentiu a pressão. Tá sentindo. Tá com pressão, tá com pressão. Quero ver, hein? Quero ver, Yagueira. Mostra lá, Yagueira. Passou perto. Eu acho que deu uma resvaladinha. Deixa aí nos comentários. De canhota, hein? Agora vai. De canhota, Carlão. Nada que eu não faço todo dia. Se prepare pra perder, eu, cara. Eu vou achar que eu vou trocar essa camisa. Uhum. Trocar essa camisa? Pra não falarem que foi sorte, agora eu vou com a direita. Com a direita? Com a direita. Caramba, o cara é ambidestro. Carlão é ambidestro, Carlão. Empolgou. Tudo indica que o Carlão empolgou um pouco. Fez bonito, mas empolgou. Ó, galera, vou ensinar pra vocês como é que faz, ó. Presta atenção aqui, ó. Ó, o Luizinho dorme no campo, acorda, almoça, tudo aqui nesse campo. Ele não tem o direito de errar. Então agora eu vou segurar pra você. Quero ver. Vai lá, tropa do raio.
Bom, gente, os meninos já mostraram as suas habilidades, mas como eu estou aqui no campo da Tropa do Raio, eu vou deixar o Luizinho escolher o primeiro desafio. Bom, o primeiro desafio vai ser embaixadinhas. Cada um vai poder escolher um representante e vamos ver quem vai sair vitorioso. Esse desafio é molezinha, é a especialidade do meu pai. E para o desafio ser justo, os dois vão fazer embaixadinhas com a mesma bola. Toma, papai! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Até que o velho tá em dia. Aê, papai, o meu pai conseguiu fazer 47. Toca aí, Sossô, a gente é 46, o veterano até que mandou bem. Vai lá, Yagueiro, mostra aí. 3 horas depois. Ele ganhou. Não precisa humilhar. Bom, gente, nesse primeiro duelo, o Iago levou a melhor. Mas agora eu quero ver o meu pai e o Luizinho fazendo embaixadinhas na cabeça. Eu vou ganhar, Carlos. Falei que era embaixadinha. Então vai, faz aí, começa. Tá. Vai, começa. Os mais velhos primeiro. Você é idoso. Ah, esqueci. Ah. Tá bom, vai lá. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vai, não atrapalhei não, né? Ah, 6. Quer mais uma chance, Carlão? Quero mais uma chance. Vai, então vai. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 40, 42. Caramba, ele realmente é bom. Mas isso aí... Ele é bom demais. Isso aí não é nem troco de pão. Isso é o que nós vamos ver. Bom, agora é minha vez e com certeza eu vou fazer mais do que 42, foi o que você fez, cara? É, foi. Mas você vai fazer zero. Zero? É. Só se eu não começar, né, ó. Renan? Foi o Renan, olha aqui. Renan? Você tá expulso da Copa do Raio. Pode tirar essa camisa aí agora. Não fui eu. Tira a camisa. Não. Bom, gente, como vocês viram, o jogo está honesto, bem limpo, limpo e empatado. É, puro fair play. É, isso mesmo. E foi você que foi uma chuteira, viu, gente? Não tinha foi eu. Chulé. O próximo desafio vai ser bola no travessão. Aí é muito fácil. Já errou! Ai, ai. Muito fácil. Bom, o pior é que ele nem sentiu a pressão da torcida. Mas fica tranquilo, Sofia, eu vou acertar, sabe? Papai, por favor, assim. Tá bom, você quer com a perna direita ou com a perna esquerda? Com a mão. Tá tremendo, cara? Não, não, é porque tá fazendo frio. Tá tremendo? Tá fazendo frio. Tá fazendo, eu tô suando, tá louco? Como tá frio? Eu acho que ele só acertou porque ele tava com a perna tremendo, mano. O meu pai acertou! Ele me surpreendeu! Ele acertou! Acredite se quiser! E o que você quis dizer com isso? Eu sou muito bom! Eu quis dizer que você é bom! Você acertou de letra, mas meu pai acertou de canhão. É isso mesmo, é muito difícil acertar de canhão. E o duelo continua empatado! Realmente não é fácil ganhar da Tropa do Raio! Não é fácil ganhar da Tropa do Raio! Realmente eles são muito bons! São mesmo. Mas...
a gente também é bom. E a gente vai continuar esse duelo. E agora vai ser com a Sofia... Disputa de pênalti! Caramba, mano, vocês querem muito perder. Pra esse desafio, então, Iago versus Sofia. Topa? Eu sou bom. Pronto, Sofia. Vai lá e dá o seu melhor. Porque não, mas... a gente tem que sair daqui vencedores. Mas o que, que eu sou juiz? Peraí. Raiva. O que é pênalti? Pênalti é quando tem uma falta dentro da área. Mostra pra ela lá, Carlão. Tá bom. Pra ela. Isso foi falta. Tá... Nossa! Agora eu entendi o que, que é falta, pênalti. É. Foi fora da área. Você tá bem? Tá respirando. Como a Sofia é menina, ela vai chutar a bola de vôlei. Calma, Sofia. Tem que ter um goleiro, né? E ele vai ser eu. Não, mas vai ficar difícil ser muito bom. Sofia, mas eu confio em você. Pode deixar ele pro gol e você, com pé no pé, chuta bem forte e ele vai pegar a bola lá no fundo do barco. Não vai nada. Vai pegar a bola pra fora. Vai jogar pra fora. Não, eu vou jogar dentro do gol. Eu acho que não precisa nem de goleiro. Vai lá, Sofia. Aê, Sofia! Você é muito bom, eu sabia que você ia fazer esse gol. Eu acho que o Iago tá deixando. Gente, a Sofia tá ficando muito bom em cobrar pênalti. Não alivia. Bom, eu não vou aliviar pra Sofia. Ela é menina, mas vai buscar lá no fundo da rede. Aí é que você... Isso é o que nós vamos ver. Sofia, confio em você. Tá bom, eu tô confiando em mim. Sofia, eu também confio em você. Iago, eu confio em você. Vai lá, eu confio. Calma. Ei, calma. Você vai chutar pra qual lado? Eu vou chutar pra esse lado de cá. Tá bom, vamos. Vai ser agora, muito bom. Sei não, hein. Como que você confiou em mim? Você caiu na trollagem dele. Como você caiu nessa trollagem? Ela é antiga, mas você sempre faz essa trollagem. Caiu na Ele trollagem. É, mas você esqueceu que o Iagueira tá aprendendo todos os truques do Luizinho? Bom, então o duelo continua empatado. Como o desafio segue empatado pro próximo desafio, simplesmente vai ser quem faz o gol aéreo mais bonito. Tá bom, qualquer desafio pra mim, eu vou acertar, eu vou conseguir. Mas gol aéreo você não sabe fazer, então vai ser eu contra o seu pai. Sofia, você é baixinha, mas o seu pai é grandão. E eu vou vencer esse desafio em nome da mansão da Sofia. Pesaça! Mas caramba, mano, o Carlão mandou uma bike! É, tá vendo? Ele é muito bom, ele é melhor que você! Luizinho. Bom, eu não fiz o gol, mas com certeza eu vou defender o Luizinho. Eu acho que a gente tem que contratar o Carlão pra tropa do raio, sim, mano. Ele tá jogando muito bem. Tá. Vai, Luizinho! Manda no Iagueira, quero ver! Joga! Cristiano de bicicleta, minha nossa! Realmente, o Luizinho, ele é muito bom. Eu vou te ajudar. E bicicleta é a especialidade dele. Eu vou te ajudar. Você vai me ajudar? Uhum. Com o uniforme da tropa do raio? É, mas... Sofia... Eu não tô entendendo nada, gente. Ele... Tem que te pagar? Tem. Um pastel e um suco? Tá bom. Bom, Luizinho, no duelo do futebol, a tropa do raio está na frente. É. Mas a gente vai ter que parar o duelo por aqui, porque o meu pai tá machucado, né, pai? Eu? É. Tô machucado, a gente tem massagista aqui. Não, massagista, não. Lesionei. Continuar lá na mansão da Sofia. Bora, na minha mansão. Corre. Se inscreve no canal. Eu acho que eles correram. Pode vir, Carlos Bombadinho. O quê? Eu não acredito que você falou isso do meu pai. Você tá lascado. Entrou com bola e tudo. No vídeo de hoje eu vou receber na minha mansão um youtuber muito especial. Ele é craque no futebol e é mais conhecido como capitão da tropa do raio. Eu também vou mostrar pra ele toda a minha mansão, mas não se engane. Eu também vou lançar pra ele alguns desafios no meu campinho de futebol. E se ele passar pelos desafios, eu vou deixar ele morar aqui na minha mansão. Já tô chegando aqui na casa da Sossô, na verdade na mansão da Sofia. E bom, rapaziada, o meu maior medo hoje é ser trollado. Então pra não ser trollado, acho que eu vou trollar primeiro. Dizem por aí que a Sofia é a rainha da trollagem. E eu sou o rei do travessão. Mas hoje eu vou me tornar o rei da trollagem.
Vou pegar essa fita aqui com muito cuidado, sem fazer muito barulho, né? É, não tem como não fazer barulho. Segunda camada, pronta. Eita! Pera aí, gente, bateu na porta. Vamos lá ver se é o Luizinho. Luizinho! Ah! Oh! Eu não acredito que você trollou a rainha da trollagem. É claro que eu ia te trollar, né? Você acha que eu vou vir aqui pra ser trollado sem te trollar primeiro? É, Luizinho, mas não pensa assim não, viu? Porque isso vai te custar caro, Luiz. É, Luizinho, você me trollou, mas eu vou te mostrar a minha mansão. Caramba, Sussu. Essa sua mansão é mesmo muito irada. Você não viu nada ainda. Quero ver tudo. Essa daqui é a sala de televisão. E aquela dali é a janela que eu fico espiando na minha vizinha. Como é que é? É, nada não, é só a sala de televisão. É, vamos me mostra mais a casa, vai. Essa daqui é a sala de jantar. Nossa, eu tô realmente com fome, viu, Sofia? Ei, vem tá na hora do almoço. Mas o que, que vai ter pra janta? Vem, levanta logo dessa cadeira, eu quero te mostrar a mansão. Eu tô com fome, mas tá bom, bora lá. Caramba, Sofia. E esse daqui é o banheiro. Preferido do Renan. Melhor você fechar essa porta, Sofia. Vamos lá pros quartos. Bora. Caramba, mó grande essa mansão, mano. Tem uma cadeira na porta. Uma cadeira no meio do corredor? Pra descansar? Não, tá, tô cansado mesmo. Vamos que eu vou te mostrar o meu quarto. Ah, tá bom, Sussu. Caramba! Que quarto maravilhoso! Olha a quantidade de tênis que a Sofia tem. Você gosta mesmo de All-Star, hein? Eu amo All-Star. É, será que eu posso usar esse preto aqui? Não, nem meu pé serve direito. Tá. E esse azul aqui? Também não. Tá sem cadarço. Ah, mas eu uso tênis sem cadarço. Hã? Tem alguma chuteira sem cadarço. É. Até que o azul combina com a tropa do rato. Você vê minhas bolsas. Ah, Sofia, Eu não gosto de bolsas, não, né? Não tem que gostar, eu tô te mostrando. Nossa, que grossa. Essa daqui é a de glitter, essa daqui é a colorida, essa daqui é a preta. 2000 anos depois. É, essa daqui é a rosa, essa daqui... Estou louco. Estou louco. É a de maquiagem. Essa daqui é a de escola. E tem mais algumas ali no closet. Caramba, Sofia, você realmente tem muitas bolsas. Pra que tudo isso? Coisas de meninas, pra ficar estilosa. Agora eu vou te mostrar a minha varanda. Tá, bora lá. Ah, mas, Sofia, por que que sua casa tem tanta varanda? É, você já sabe, né? O vizinho. Tem árvore, o campinho de futebol. A gente tá vendo a piscina e o campinho de futebol. Da casa do vizinho? Não. Não. Ali nem tem campinho de futebol. Pois é. Eu acho que tem outras varandas. No outro lado da mansão, mais interessante do que essas. Sofia só fica nessas varandas. Eu não sei por quê. Deixa aí nos comentários. Esse daqui é o meu banheiro e tem a bagunça da minha irmã de essa caminha. Por que vocês deixam bagunça dentro do box de tomar banho? É, eu também não sei. É culpa dela, né? Quando vocês vão tomar banho, vocês molham tudo ali, tipo, todas não, as bolsas? A gente não toma banho ali. Então você não toma banho, Sofia? Eu tomo! Sofia não toma banho, galera! Por isso que eu tô sentindo esse cheirinho. Seu! Meu? Seu. Eu só senti quando cheguei aqui. Então, é do meu pai. É o quê? É do Renan! Renan! Meu não! Esse daqui é o quarto do meu pai e da minha mãe. Caramba, que quarto grande! Não pisa no tapete do meu pai com chuteira. Mas suja chuteira de grama, barro. Mas tem um detalhe, o problema não é comigo. É com ela! É, seja bem-vinda à tropa do raio, mas não pise no meu tapete, senão eu vou... Tá vindo? É melhor você não correr esse risco. Que é só bom, é brava, esse né? É meu quarto. Cadê o pé, Luiz? E aquela é a Alice. E eu tomo bem? Banho nesse banheiro aqui. Por que, que tem uma escada na porta do seu banheiro? É porque tem algumas coisas de gravações. Aí a gente sobe na escada e pega. Ah, entendi. Ah! Ai, Alice. Nossa, Sofia.
Lilis, vocês duas, para de me trollar. É, eu sou a rainha das trollagens. Uhum, sei. Esse é o banheiro. Caramba, tem até dois chuveiros. Dois chuveiros, mas a gente só usa um. Tá, mas por que dois? Esse daqui não funciona. Vem cá, olha lá. Ele não funciona por quê, Sofia? Então, Sofia! Ela achou que ia me trollar, né? Não é toda hora que você vai conseguir também, não, né, Sofia? Eu vou conseguir sim. Eu não sou... Ah, Sofia, eu não sou bobo, não. E esse daqui é o quarto da minha... Tá vendo por que eu não fiz meu cabelo azul? Senão vai ficar duro igual o seu. É da minha irmã. Duro igual o quê? Nada, não. Duro igual o quê? Cabelo azul é duro igual o quê? Não, falei nada, não. Esse cabelo roxo seu que tá duro. Ah, meu cabelo roxo tá duro? Esse daqui é o quarto secreto. Caramba, ele... Opa, opa, opa. Eu só vou te mostrar se esse vídeo bater a meta de 50 mil likes. 50 nada. A tropa do raio vai bater 100 mil likes nesse vídeo só pra gente ver esse quarto secreto. Tá bom, mas só se bater a meta. Bora lá, tropa do raio. 100 mil likes. Esse daqui é a cozinha. Caramba, ai, caramba, um cachorro, Sossô. Me adoro, ela não morde, ó. Ela é mansinha. Só é vira-lata misturada com pitbull. Pitbull? É. Sério? Pitbull? É pitbull. Mas ela não morre. É mansinho. Eu tô com medo, Sofia. Vem conhecer a cozinha. Olha, esse daqui é churrasqueira. Churrasqueira? Você vai fazer um churrasco pra gente? Não. Eu posso pegar uma fruta dessa pra comer? Não, essa daqui é pra mim. Eu tô tentando fazer uma dieta saudável. Deixa eu ver o que tem dentro dessa geladeira. Não, fecha a geladeira. Nossa, Sofia, essa mesa aqui é mó boa pra gente tomar um café. Tá bom. Opa, Sofia, você tá realmente gostando de me trollar, hein? Eu já te falei, Luizinho, eu sou a rainha da trollagem. Você vai ver. Vem que eu vou te mostrar o meu jardim. Caramba, Sossô, esse jardim é lindo e é enorme. Ele é lindo, você não viu nada ainda. Sofia, isso daqui é um coqueiro? Não, é uma palmeira. Ai! Que é isso? É a minha trollagem preferida, a bola Brasil. E como é que funciona essa bola Brasil, Sofia? Tem pólvora, aí a gente joga no chão. Assim? Ai! Você acha que só você vai me trollar, é? É, Luizinho, você tá aprendendo, mas eu ainda sou a rainha das trollagens. E agora é a parte que eu mais gosto, a piscina. Caramba, Sofia! Sofia, tem uma boate na sua casa? Não, é só uma sala no meu tudo. Parece uma boate, tá tendo música ali dentro, dá pra ouvir. Caramba, Sofia, o que, é aquilo ali? Ah, é a piscina? Não, aquele campo de futebol é da sua casa? É da minha casa. Caramba, a mansão da Sofia tem um campo de futebol! Que casa irada! Agora eu que vou trollar ele com a filha. Tá difícil. Trollagem pronta. Se vocês querem ver o Luizinho bater na cara aqui, continue assistindo. Caramba, essa é a mansão mais irada do mundo. Eu sabia que você ia gostar do meu campeonato de futebol. Mas se prepare para os desafios. Tá bom, eu não tô nem aí para desafios. Ela voltou a trollagem que eu tinha feito, né? Ah, manda você fazer comigo. Você pode ser a rainha das trollagens, mas aqui no campo de futebol, eu sou o rei. É, você pode ser o rei, mas eu sou a goleira, rainha. Esse é o que nós vamos ver, né, Sofia? Eu vou ganhar. Luizinho, pode jogar fortão. Tem certeza, Sofia? Eu sou a filha do Carlos Bombadão. Pode vir. É, ela é minha filha, hein? Pode chutar. É, eu vou chutar bem fraquinho, tá? Tá bom, ó. Sofia, jeito é tudo. Ô, Luizinho, você nunca errou na vida, não? Nunca. Acredito. Desisto. Eu disse que eu sou muito boa. Caramba. De 100, você defendeu uma. Você é muito boa mesmo. Luizinho, agora eu te desafio a fazer um gol no meu pai. É, seu o pai é maior Bombadão. Que o gol. É, ele é maior que o gol. Vai ser muito fácil. Vai começar a regar, Luizinho? Carlão, você pode ser grande, forte,
bonito, feio, mas você não vai defender, não. Feio? Sim. Quem fala que é? Diz ele que é o capitão da tropa do raio. Vamos ver se ele é realmente um raio ou se ele é uma faísca de luz. Eu vou deixar esse grandão no chão. Nas costas dele ainda. Essa foi sorte. Eu é que fiz o gol. Mas tá, eu ouvi falar que no seu canal tem uma jogada clássica, que é o famoso gol de bicicleta. Eu te desafio a fazer um gol de bicicleta em mim. Isso aí vai ser moleza, Carlão. Bike é minha especialidade. Essa é que eu quero ver. Pode mandar a bola então, Carlão, vai. Aí. Viu? Eu sou um excelente goleiro, cara. Aqui você não vai fazer mais gol. Eu disse que aquele gol que você fez foi sorte. Você não faz mais gol aqui no Carlos Bombadão. Isso é que eu quero ver. Agora eu quero ver você fazer gol em mim. Então você vai ver. Você não ensinou a gente lá no seu canal a dar bicão? Tem um mês que eu tô treinando pra esse momento. Pode vir, Carlos Bombadinho. O quê? Eu não acredito que você falou isso do meu pai. Você tá lascado. Nu, entrou com bola e tudo. Ai, eu nunca mais vou jogar como goleiro. Vamos ver outra parte da casa. Talvez a piscina. Ai. Tá bom, né? Ninguém mandou você desafiar meu pai. Isso daqui é reação, não é a boate que você tava falando. Ah, eu aposto que isso é uma boate. Não é. Caramba, isso aqui é quente igual uma sauna mesmo. Mas é uma sauna. É, Sofia, e essa boia aqui? Posso usar ela? Pra quê? Pra nadar. Mas hoje, agora? É claro. E pra que você pegou essa boia? Uai, Sofia, pra entrar na piscina e relaxar. É, eu sabia que você era bom de bola, mas eu não sabia que você ia jogar. Ah, Sofia, uma boia? Ah, Sofia, tô vivendo na mansão da Sofia. Nossa, Sofia, eu gostei tanto dessa sua mansão. Será que você não deixa eu passar as férias aqui com você, não? Por mim, pode, mas não sou eu que decido isso. Pessoal de casa que decide. Se vocês querem que o Luizinho passe as férias aqui na minha mansão, se inscreva no canal. E a meta de hoje é 100 mil likes. Amo vocês. Bora lá, galera. Tropa do Raio, me ajuda. Vamos bater essa meta.